Voltamos! E agora é hora do nosso jogo musical. Você que estava em casa, estava curtindo aquele sonzinho gostoso da Quebana no bloco anterior, agora é hora de curtir música também. E a gente tem do meu lado direito as meninas, minha querida Malu e minha querida Lorena. E do meu lado direito, esses rapazes, meu querido Elno e meu querido Orlando. Pronto. E afinal nós temos a torcida de fundão, que afinal hoje é aniversário de um aninho do Som de Papo na TV, certo? Vamos lá. Cadê a torcida das meninas? Quero dica. Cadê a torcida dos rapazes? Nós temos a ala VIP aqui, ó, da galera dos artistas aí, todos aí, ó. Tá vendo? Tem Caco. Cadê Zé Honório? Tá aqui, tá aí. Tem Banda Os Mortalhas, Farra Louca, Quebana, certo? É isso aí. Então, vamos lá. Como é que funciona? Explicando para vocês como é que funciona o jogo. Eu vou dizer palavras essas que compõem uma música, ok? Então, vão ser 5 palavras, essas palavras compõem uma música. E hoje, a nossa homenagem é para a galera do El Chan. Todas as músicas são do El Chan. Curtiram o El Chan? Curtiram? Não dança muito, tá? Lá em Sergipe, tu dançava muito o Chan, Orlando? Fala no microfone aí. Tu dançava muito o Chan lá? Dançava? Bem pouco. Bem pouco? É, bem pouco. E você, não dançou muito El Chan? Dancei. E vocês, meninas, quebraram tudo? Não é da época de vocês, não? Eita, tá. Vamos lá, então. Atenção. Vamos para as nossas palavras. Primeira palavrinha. Aliás, antes disso, né, tem que bater o par ou ímpar, né? Eu ia começar primeiro pelas damas, né? Mas... vantagem não. Par ou ímpar. Vamos lá. Par. Então, começa com vocês mesmas. Meninas, vamos lá. Facílimo. Joelho. Joelho. Que música do El Chan tem joelho? Vamos lá. Tempo. Não pode soprar, não. Vocês estão soprando pelo lado psicológico, não vale. Mentalmente, não foi. Passou. Joelho e mexe. Na hora que eu cantar. Joelho e mexe. Oh, silêncio. Joelho e mexe. E aí? Bota a mão no joelho, dá uma agachadinha, agora... Qual o nome da música? Vai? Vale, produção? Vale, né? Então, vamos cantar, galera. Bota a mão no joelho. É isso mesmo, galera. É a dança do bumbum. Vamos relembrar as palavras que compõem a música. Joelho, mexe, lado, sapatinho, né? Só no sapatinho, vai. Eu dançava tanto isso. Oh, coisa boa, época boa. Vamos lá, 1 ponto para os rapazes. Agora vocês começam. Mulher. Mulher, do El Chan. Passou? Meninas. Mulher, mão. Mulher, mão. Mulher, mão. Passou? Vamos lá. Dica para vocês, né? É do Chan e essa música que cantava era o meu querido compadre Washington. Mulher, mão, cabeça. Mulher, mão, cabeça. E aí? Não. Passou de novo. Mulher, mão, cabeça, dom. Dom. Não, tom. Não, passou. Última. Mulher, mão, cabeça, dom, dengo. Dengo. E aí? Não? Alguém da plateia sabe? Sabe? Vamos lá, do lado de cá. No camarote. Toda moça tem um dengo, todo dengo tem um... Vai, galera! Dom de mulher. Toda moça tem um dengo. Eu sambo daqui, você quebra de lá, bota a mão na cabeça e começa. Pedir pra parar? Voltamos aqui. Vamos lá, terceira música, segunda música, ninguém acertou, 1 ponto para os meninos. Vamos lá, meninas, cadeira. E aí?
Cadeira, cadeira, cadeira. Passou? Passou. Rapazes, cadeira descendo. Descendo, cadeira descendo. Não? Passou. Vamos lá. Voz de Beto Jamaica. Cadeira descendo, requebrando. Não. Dica, cadeira descendo, requebrando, Salvador. Olha, é uma dica, é uma coisa assim que, por exemplo, antes de eu casar, eu não cheguei a namorar. Tan. E aí? Não. Meninas, vocês. Você pegou El Chan? Cadeira descendo, requebrando, Salvador, cintura. E aí? Não. Plateia, tem alguma dica? Porque, gente, ó, antes de casar, você namora, e antes de namorar, você paquera. Então, é o novo som de Salvador, é o novo som de Salvador. Eu paquerei, acreditem, foi numa rede social, o Facebook. Rapaz, depois eu conto a história. Na sala de aula eu já contei a história. Mas já, tá vendo? Vamos lá. Quarta música. Agora é com, peraí, vocês, eles. Perturbar. Perturbar. Não. Passa. Perturbar andando. Passa. Perturbar andando. Também é de compadre Washington. Perturbar andando, samba. Passa. Dica. Oi, quando você está com raiva de Elno, então, perturbar andando, samba, desaforo. Você dá aquele desaforo nele, não dá? Passa. Gente, não é possível, rapaz, você não acertar agora. Perturbar andando, samba, desaforo, raiva. Gente, não é possível um negócio desse. Não sabem? Tá com raiva de mim. Tá com raiva de mim. E eu tô dormindo, você vem. Eu tô dormindo, você vem. Não é possível, gente. E você de casa, tá acertando? Tá tão fácil, não é verdade? Vamos lá, meninas. Agora tem um detalhe, se empatar quem ganha é o apresentador. É o Tchan. Oi, Beto, compadre, a galera, tá todo mundo decepcionada com vocês. Vamos lá, amizade. Amizade. Essa aí já foi regravada, cantada por causa de banda de pagode. Amizade. Não. Passou. Amizade, viagem. Amizade, viagem. Passou. Amizade, viagem, capar. Passou. Dica, tem a ver com um meio de transporte pequenininho, que a gente brinca quando é criança. Amizade, viagem, capar, trilhos. Qual o nome da música? Não vão. Gente, amizade, viagem, capar, trilhos, trenzinho. É a dança do trenzinho. Como é que é? Mas eu não sei cantar. Vale, produção? Vale, né? Todo mundo sabe? Todo mundo na viagem, no trenzinho. Mais alto, bora. Todo mundo na viagem. Olha só como assovia. Da alegria, tá vendo? Ou no jaco ou no tchutchu. E aí, empatou, né? A gente vai deixar o brinde. Divide aí entre os dois. Divide entre as duas, ok? É isso aí, galera. É o nosso Som de Papo na TV chegando ao final. Dá uma saudade. Mas agora o nosso programa é de segunda a sexta. Então você, óbvio, não vai perder. Nova etapa aqui na Bahia, para toda a Bahia, para São Paulo, para Mato Grosso do Sul e também lá para a galera de Minas Gerais. É isso aí. É o Som de Papo cada vez mais crescendo. E a gente vai terminar com o hino cantando todo mundo junto, né? E com os flashes dessa festa maravilhosa de um ano de Som de Papo na Rádio Joia. Vamos cantar, galera. Vamos terminar assim. Mãozinha para cima, vai. Você chegou. Bem-vinda, Salvador, coração do Brasil. Meu camarote. Vem
você vai conhecer a cidade de luz e prazer, correndo atrás do trio. Meus convidados do palco, cadê vocês? E vai compreender que o baiano é um povo a mais de mil, que ele tem Deus no seu coração e o diabo no quadril. Todo mundo junto, vamos lá, galera, vai! Uia carnaval, uia folia. Mãozinha pra cima! Ia deu hoje off carnaval, minha Bahia. Ia carnaval, ia folia. Ia pelo off carnaval, minha Bahia. É isso aí, galera! Obrigadão a vocês, obrigadão a vocês de casa. E já sabe, você pode seguir o Som de Papo nas redes sociais, Facebook, lá temos a nossa página no Som de Papo, tem também o Instagram, @Som de Papo. É isso aí, a gente termina aqui por hoje. Até o próximo Som de Papo. Beijão!